Pesquisando aqui, a gente chegou um pouco antes de vocês e pelo que tudo indica aqui, as evidências nos mostram que parece que foi feito pela mão humana, feito pelo aquele mesmo fenômeno que a gente conhece lá de Puaçu, né? E aqueles daquelas redondezas de Santa Catarina. Mas vamos colher a amostra, vamos esperar o pessoal aqui registrar, outros grupos de estudos estão chegando aqui e vamos ver o que vai acontecer, mas o que tudo indica aqui, o que nós podemos observar, parece que não tem nada a ver com isso.